Vamos lá, a gente vai empurrando a Legacy. Manda Genkidama aí pra Dinamarca. Genkidama. Ah, olha só, spray no Coldzera! 4 eliminações, um full spray pra detonar a equipe da PEC! Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje são os melhores momentos das partidas profissionais de CS que vocês tanto curtem. E lembrando, a BTS liberou as imagens pra trazer os melhores momentos o mais rápido possível pra vocês. Queria agradecer a eles. E não se esquece, deixa o like e se inscreve aqui embaixo pra ajudar o canal. Vamos pra o que interessa, são os melhores momentos. Bora! Acredito que começar essa primeira metade de forma forte seja um diferencial aí depois. E olha só o avanço. Chegou ali já eliminando ali o Nex na entrada do bombsite. Os jogadores se aglomeram ali na parte do escuro, mas o domínio ali é parcial da equipe da PEX, hein? Chegou, pressionou o Coldzera, viu ali o jogador pela parte da rampa. Agora eles abrem, levou o primeiro, o segundo vai caindo também. Na trocação intensa aqui, conseguiu trazer de volta ali o lado, hein? Enquanto segura ali a movimentação com a Molotov, agora essa trocação pela base era importante demais, mas o mal perdeu. Fica agora com o Lato sozinho, 1 contra 3, a situação é difícil, mas ainda é possível. Chegou, levou o primeiro, belo tapa, já conseguiu tirar o primeiro, ele vai clicar na C4, agora forçou a aparecer. O tempo tá ficando escasso, agora partiu pra cima, jogador de cobertura, mas aí o Nauk! Fecha o round. Esse aí foi um fato bem ali que acabou impactando bastante bem. Agora a equipe da PEX, toma na cara! Ah, e receba com muita qualidade do Martin! Duas eliminações, hein? Agora o Chico tentou brigar ali pela frente, chegou ali fazendo granada ali do mal. Assassino batido, o Chico também garante ali o abate pra cima do Nex. Fica num 2x2, ainda favorável. Isso. Bela pesca no Coldzera! Último, o Chico vai tomar no batido! O empate tá aí! Vamos lá, a gente vai empurrando a Legacy. Manda Genkidama aí pra Dinamarca. Genkidama. Ah, olha só, spray no Coldzera! 4 eliminações, um full spray pra detonar a equipe da PEX. Aí, meu amigo, você está cercado. Ponto pra equipe da... Você está cansado de não ter skin no CS2? Skin Club vai te ajudar. Batalhas de caixas incríveis com outras pessoas, variados modos de jogos, e além de ser completo, é comprovadamente justo. Abra suas caixas, utilize o link na descrição e apoie o canal. Entre nas batalhas e se divirta bastante com responsabilidade. Skin Club, link na descrição. Torcendo pela Legacy, é isso, Brasil aqui no Major. E agora pra cima, olha só essa situação, olha o do mal, acabou tomando o abate, mas o Nex mais uma vez faz ali o reforço, marcação dobrada ali, pegando o abate, hein? Importante demais a troca que olha faz só, agora. Vai passar pela Smoke, saiu, já tirou mais um aqui o Nex. Entendi, agora vem aí o Chico, já fez ali a passagem também, conseguindo tirar o jogador, mas aí na base da troca, sempre literalmente vai trabalhando ali pelo meio. Então aquela, essa movimentação que pode inclusive pegar ali no flanco. Ele quebrou viu? Ali a parte da esquina, chegou, já tirou ali o Cacanito, o primeiro a dar adeus aqui ao round desse 3x3. Vem pro plant, agora chegou na trocação, aqui perdeu aí a trocação o Martin. Mal consegue buscar o abate, agora vem aí o retake. O Lato aí foi se posicionando, enquanto aí o Coldzera não consegue acertar a bala. Tem a movimentação pelo sol que pode ser perigoso pra ele. Ele pediu a flash, mas aí não veio. Chico agora se movimenta, viu a sombra, já pega a eliminação. É o momento agora. Vem chegando, aperta aí o cerco, mas aí foi pego de lado, mas aí o Lato! Mais uma vez, salva a pátria, mais um ponto pra Leg. Olha só essa posição. Hein? Vem o Nex, vem lá, a HE também, ele vai tentar antecipar, vamos ver porque o Chico sobrou, dentro do bombsite já rola a trocação, levou a pegar pra cima dos dois jogadores, Martin, bom trabalho, tem aqui aí no Nex no meio do Smoke, chegou agora, ele passa, leva os dois, e o terceiro pra fechar o round, Necão da Massa aí em cima. Audiência, muito obrigado pela sua presença, pela sua preferência, 1.26 pra Legacy contra 5.0. E aqui a trocação intensa do mal leva a melhor do Nex também! Rapaz, tamo junto, tamo junto. Isso aí. Vou fechar a Twitch, senão eu não me concentro aqui. Vem aí o Lato, já pega mais um abate. Cacanito e Chico ali pra tentar salvar esse round pra equipe da PEX. Mas até agora ali, numa sincronia ali de um bloquinho de samba, né? Literalmente a equipe da PEX ali totalmente desorganizada, perdeu mais um. Precisa ficar com a situação dominada o round inteiro. Até o Nex volta agora pela região da varanda e o Chico perde o armamento, aí não conseguindo levar para o próximo round a AK-47. Mas eu gosto desse tipo de jogada que você... Chegando, 1:04, o tempo vai passando. Os jogadores começam a fazer execução. Ninguém tá agora olhando o avanço dele, é, vai pegar o último. Já pegou a eliminação. Pra ter um site aqui, vai defendendo muito bem!
Palmas pra Legacy, mais um pontinho com rounds já percorridos aqui na partida. Agora vem mais uma vez, a Flash veio um pouco atrasada, dessa vez deu tudo errado, hein? Eles voltaram a fazer o que eles estavam fazendo e não tava dando tão certo, e agora... Olha só, agora é aquele round onde realmente não aceita desaforo, né, Citeras? Essa é a verdade, né? Eles podem ficar ainda no setup de aposta, agora que perdeu o Coldzera, nem tem muito como brincar. Antes ali, né? Tá dando clicando. Vai três vezes, assim, será que ele tá aqui? Mas eu acabei de morrer será pra ele na A, pode plantar... Será que o Bartim vai brotar do chão, né? Não sei, vai que ele voa. É, isso aí, já pegou ali o Bartim pela base, finalizado primeira vez. É. Agora, por exemplo, essa smoke pra embarreirar é muito boa. Olha só, chegou aí o do mal, já pega o primeiro, tem o Jake que já tinha conseguido buscar a passagem, agora vem aí na trocação do Nex, muito bem. E aqui, completando pelo lado! Uma HE pra trabalhar. Sabe uma smoke? Não tem. Flash? Não tem. Não tem nada de granada de tirar a visibilidade. É, agora o Nauk aí, o sueco da equipe da PEX, vai sobrando sozinho. 1:12 ali de sofrimento ali. Então, pra PEX aí, rezar pro Nauk conseguir buscar alguma coisa e não vai conseguir nada. Vou dizer ao nome da fera, fecha o round 9 a dotade. Agora chegou uma execução rápida aqui pra A, hein? Finalmente, smoke, só que só dois jogadores. Smoke, então tentando fazer ali o avanço. Já pegou ali o Nex na tentativa de movimentação. E a parte da caixa gorda sendo tomada. O Coldzera tá de Alp, mas tá aqui dentro. O site chegou. Que isso, Sense? Aí, sem massagem nenhuma, tomaram lá o Bombsite, hein? Agora vem pra cima, dessa vez encaixa aí o ataque da equipe da Apex, que vai conseguindo tirar ali os jogadores, sobrando apenas dois CTs ali da equipe da Legacy. Fica aí numa situação crítica agora pra esse finalzinho de round. Vem aí o Nauk nesse embate, tá esperando ali a passagem, vai pescar ali o do mal. Agora acertou de vez aqui esse último round da primeira metade, com aí o Bartim com apenas 5 de vida, né? 1x4 nunca perdeu, mas acho que chegou a hora, né? Eu nunca vi perder. Tava de olhos fechados. Estou logo. Vamos ver, vem pra cima então a equipe da Legacy. Rapidamente já chegou ali fazendo o Bombsite. A trocação aqui, o Sacanito vai se comentando. Mas aí tem o do mal na troca do Alberetas em mãos. Ele vai partir pra base, levou mais um. Rasga também o Sense. Aí o Bombsite tá tomado. Aguarda ali a movimentação, vem pra cima ali o Chico. Quem faz a abertura. Vamos ver essa trocação importantíssima. O Nex vai escapando. Ganhou espaço, ganhou tempo também. Bom trabalho. Agora vem os dois jogadores. Ai. Mas aí o Chico pegou o abate pra ser o Nex. Tem o segundo. Ele vai ter que enfrentar o Coldzera. Mas, meu amigo, tem que comer muito arroz com feijão pra eliminar o Coldzera. Vem pra cima aí o Nauk. Chegou, tirou o Coldzera. Agora clica na C4. Força ali o jogador a se movimentar. O Lato vem pra cima e tá pela rampa. É só conferir que o jogador não tá na C4. O tempo é nosso. E aí ficou sem ali tempo, difícil. Irmão. O Nauk vai correr. Vai guardar, então. O Pistol Round é nosso, Ness. 10 pontinhos no placar. Alega se dando aula de ambiente. Oh, rapaziada, só informação pra vocês, aqui a próxima partida que a gente vai transmitir depois do jogo da Legacy é o jogo da Imperial, tá? Imperial contra Ecstatic, o jogo da Fúria tá lá na stream com o bidão ali, o pé friozaço da galera, tá? O pessoal falava free vida, né, pra poder trazer o Major de volta. Sem vida, sem Major, mas mal eles sabem que o Bida nunca narrou o Major campeão brasileiro, hein? E aí, informações que o Cap traz? Não, não são informações, né? São fatos. A informação é um fato, Cap! Olha lá, ah, vai chegando. E aqui com liberdade ali pra passar o lado, já consegue a eliminação. Ah, aqui está totalmente tomado pela equipe da Legacy, hein? 11-3 no placar, C4 plantada e apenas dois jogadores Nauk-Sense pra tentar buscar um milagre ali pela frente. O Nauk um pouco mais adiantado, a Legacy tira a cara, agora vem aí o Nauk pra cima. Ele tenta fazer a abertura, chegou, passou, toma na orelha. E agora o último ali é apenas ali o Sense, que vai ficando sozinho contra ali 4 jogadores. Oi, guarda aí, agora são ali no total de 8! Mais 8! Perdão, 9! 9 map points pra equipe da Legacy. A matemática me traiu de um jeito agora, meus amigos. É porque você olhou o 11-3 e esqueceu que vai virar 12, né? Sim. Não, é verdade. Tá tudo bem. O importante é que a Legacy já tá com a faca e o queijo na mão. Tem uma pá aí, Cap? Chegou, tomou uns varadinhos ali. Cuidado, Coldzera. Tá na linha de fogo. Agora vai tomar. Que linha de fogo, confia. Receba.com.br, meu amigo. Olha só, aqui muita cautela também, porque tem um avanço aqui do Sense. Ele e sabe. Agora ele vai quebrar a smoke, mas ali o Lato não conseguiu acertar em cheio, mas ele aí HE pra capturar então ali o Sense.
E aí, meus amigos, estão aí pegando muitos pokémons também por aqui. Ali, talvez, a inversão aconteça 14 segundos. Que perigo! Gente! Ô, Legacy, vai chegar em cima da linha. São 10 ai, agora. Ai, ai. A entrada. Mas a Yellow Jake! Falhou total. Uma decisão questionável demais por aqui. Ainda pegou a kill depois de um segundinho que a Epicili... Game Legion. Mas não é partida eliminatória, lá é classificatória mesmo. Quem ganhar tá dentro e quem perder ainda tem chance. E cai o primeiro jogador da Legacy. É, o que é a batida ali do mal, a gente vai acompanhando ali a caminhada. Chegou pelo meio agora o Jaken, parece que eles começaram a gostar desse jogo, hein. É demais, agora chegou o Lato. Bela reação ali pra cima do avanço do Sense. Já tira ali o jogador. Gosta muito de jogar nessa região. Olha só essa aproximação, tinha ali na proximidade, né, o que leva dois jogadores. E a equipe da Legacy toma aqui o abafa. E realmente tá difícil demais desenvolver. Chegou, tentou buscar ali o tiro. Já boa. Jogou pra cima ali, então a WP também sentindo que é o final do round tá vindo ali. Com o avanço ali do Jaken pelas costas. E a equipe da PEX garante, então, mais um roundzinho sobre... Eles voltam pra um padrão, dessa vez com só dois jogadores pela rampa e uma tentativa de domínio inicial do meio. É, agora chegando mais uma vez. Só ali a empate, duas HEs ali pra eliminar o Nexil do mal. E agora por baixo aqui aparece também o Sense e complica um pouquinho, hein? É, ficou bastante. Vamos ver, chegou agora o partido, levou o primeiro na troca ali. O Jake aparece, fica ali preso, vem pra cima aqui com o Dizera e garante aí a eliminação. Dando ali algum vacilo da equipe da PEX, é um 3 contra 1, né? Se ele eliminar esse batimento, tem uma chance, hein? Chegou agora, trocação e dá um knock aqui. E aí leva a melhor, a PEX grita nesse momento ali, a PEX botando pressão pra cima dos brasileiros. Foi 13 a 11. A Gamer Legion vai ter que chegar no último dia pro tudo ou nada. Olha esse pistolete correndo solto pra cima, já levou o primeiro, a partida ali o Cacanito. Vem agora a tentativa, chegou o Bartim também, finaliza mais um. Tem a troca do Sense. Agora um 4 contra 3, C4 plantada. Vamos ver, torce, vamos pra cima. Ai, Alex, na trocação deu com o Dizera. E aqui falta apenas dois. Chegou na trocação, Lato Kalima mais um. É um x1 do mal contra ali o Nauk. Ele parte pra cima, tenta finalizar. Clica na C4 do mal, vem na cola dele. Tá no canto oposto, ele dá a volta. Ai. E aqui é nosso. 13 a 7 com sofrimento sim. Mas a Legacy leva o primeiro mapa por aqui. Tava. Fala galera, desculpa atrapalhar o vídeo de vocês, mas eu tenho um recado muito importante. Agora o canal AleArts junto com a Faceit são parceiros. E eles nos deram a oportunidade de criar um clã do canal aqui pra vocês. E o mais importante aqui do clã, que além de você jogar aqui dentro do clã, você pode vir aqui na tabela de classificação, você vai ver aqui as premiações. Tem premiação de top 1 até o top 20, você pode ganhar pontos, ou também ganhar skin pra quem ficar em primeiro e segundo lugar. Fechou? Essa é a primeira season aqui. Lembrando que esses pontos aqui você pode trocar por itens da Faceit e também por skins. Então, você só tem a ganhar. Fechou? Te convido aqui. Link tá na descrição, participa do nosso clã e dá essa força lá pro canal. Tamo junto e continua com o vídeo. Nós. Vem aí pra cima, agora aí o avanço nas costas, mas aí o Codizera não pegou a bala, agora fica aqui com o Lato. Vamos ver essa situação, o C4 vai sendo plantado, levou o primeiro, o segundo tá pela frente, aqui o Dumal também leva mais um. Ficou agora num 3 contra 2, mas ainda é jogável. Tem a passagem, né, que está só esperando, aguardando ali a passagem do jogador da piscina, chegou agora. Na passagem levou o primeiro, o segundo tá pela frente, vamos lá. E aqui sobrou o Dumal, 1 contra 2, ele faz a movimentação, tenta ali pelo 3D. Vamos ver porque a C4 tá sendo clicada, o defuse tá rolando, ele vem pra cima. Mais uma vez, se desvencilha, ele vai tentar tirar a cobertura, ele tirou exatamente o cara do defuse, mas aí vai ser em cima da linha, mas o pistol vai ficando pra equipe da Apex, que sai então na vantagem na Inferno. É, de novo a Apex trazendo esse pistol lá do lado. É. Agora, o Banana, o Tom veio também um avanço pra cima, e aí chegou no spray ali o Nex, pegando o primeiro, nice. E aí o Dumal finaliza, conquista, então a passagem agora vem aí, a tentativa de passagem pra base, antecipou ali o Codizera, pega o abate então aqui, o Cacarito ficando então aí agora com a presença no mundo da equipe da Legacy. A Legacy vai aí tentar fazer o plant, agora sim, passou ali o Bartim pra colocar a C4 no chão, tem jogador tentando contestar, e aqui o Lato por cima da Smoke, pega a eliminação e agora ficando na vantagem. 3 contra 2, situação de retake aqui pra equipe da PEX. Vai rolando ali o avanço. Guardou. E tenta no meio da Smoke tentar achar alguém, mas tem que tomar cuidado aqui com esse avanço. E agora chegou, viu ali o Dumal já tava ali nas últimas, e agora tá preso aqui o jogador da equipe da PEX.
Vai aproveitando aqui o Nex botando velocidade. Agora chega aí a flecha boa, a flecha pra cima do Nex pra evitar ali o contato. Agora chegou o Lato na trucação. Se esconde ali na areia. Chega aí a passagem. Flash pra tentar dar cara ali pela parte do tapete. Tem o Bartinho aqui já avançado também aí na parte do arco, esperando ali a ação. Cozeira finaliza ali o Nauk. E agora a passagem vai tomar o Cacanito. E aí, meu amigo, sobrou apenas o Jenkins. É um 3 contra 1 totalmente favorável pro Brasil. É esse momento, o Jenkins parte pra cima. Vai tentar fazer a abertura, viu ali o Bartim. Pega a eliminação e vai agora também enfrentando ali o jogador da parte do campanário. Tá preso o jogador e aqui o Cozeira fecha a rodada 2-1. A Lega se vira a partida, estamos na frente. Oi, gente, tá frio. E olha na Smoke! Que isso? Surprise, surprise! E aí o Nex já pega o primeiro abate, né? Cão da massa aí consegue a eliminação. E agora fica num 5x4, a gente vai acompanhando ali o trabalho da equipe da Legacy. O round estabilizou num padrão com 1 com o domínio da banana, 1 com o domínio do meio falso e 3 com o domínio da região do inicial do meio. Então, Legacy tem muitas apostas que eles podem fazer nesses 30 segundos. Isso é muito, na verdade, positivo, porque eles cortaram totalmente a informação da equipe da Apex, né? A Apex tá jogando no escuro. Teve que empurrar, né, de volta com o bombsite, né? É, e aí o Dumal tentou a entrada lá no bombsite também, acabou sendo finalizado, apareceu aqui o Nauk finalizando 2. Trouxe o round pra equipe da Apex, agora na passagem por cima aqui o Chico. Por favor, né? Melhor. Cozeira conseguiu fazer o refrag, 2 contra 1. Vem pra cima então. Vamos ver, porque o Cozeira agora tem a oportunidade. Tem aí já um tempinho também pra trabalhar esse avanço. Ele faz ali o avanço, tirou um pouquinho de vida do Jake. Agora se esconde, espera aí também o jogador aparecer. Vamos ver, porque ele tá cercado aqui, o Cozeira no meio da smoke. E agora vai partir pra cima Apex. A Apex não tem tempo, também não tem kit defuse. E aquele momento o Cozeira se esconde, espera ali aparecer. Agora sim, os jogadores passaram. A Apex vai defusando, largou o defuse. E agora sim, pegou a bate! Aí o Coldzera perdeu totalmente a informação do que estava acontecendo, né? Chegando aqui o Jake, a Bafa vem aí em direção ao Coldzera. O Coldzera vai também sentando junto ali pelo meio. E agora aí a passagem não percebeu. Tomou a eliminação, dupla eliminação do Jake, que conseguiu ali buscar agressividade. Agora vai ser punido, hein? E agora vem o Lato. Conseguiu tirar ali o Jake. 4 contra 3, segue aí. Vai chegar agora Smoke, base aqui, são dois jogadores pra contestar. O escudo vai ser molotovado, aqui o 6 está no pilar. Já movimenta o primeiro, o segundo continua por aqui. Na passagem pela abertura e bate! Duas vezes duas eliminações! A perfeita entrada, agora vai ter ali a HE, não conseguiu anular a Smoke. E aí o plant pode ser confirmado. Acertou o Cacarito no meio da Smoke, tá com pouca vida ali. Um pra ser mais exato, e aqui correu. Foi guardar, não vai! Vai ter retake, o pontaço da equipe da Legas, que bosta! Ué, onde que tem essa passarela? Não, é um tapete. Né? Você falou, é uma parte nova da Anubis? Vamos lá, pra ganhar esse embate, hein? Chegou, tá trocação, levou o primeiro, bom trabalho! Ah, que é isso mesmo, meu amigo, chegou! Que olho do mal! Pina sim, Jake, pina sim, meu amigo! E agora vem pra cima, aí sabia o posicionamento, chegou ali no pre-fire, ali o Sense já teve... finalizando, mas é hora de se juntar, hein? Terrorista, então fica um pouco mais fácil de você fazer a leitura e tentar avançar pelo Xuxa. A leitura é correta, hein? A equipe da Apex aqui tem dois jogadores, tem agora ali a passagem sendo efetuada, vai tomar o flanco agora ali com a movimentação do Cacanito, agora são dois jogadores por cima, o Lato levou a melhor, e aqui na trocação deu o Cacanito! Ponto pra Apex, 4x3, mais um round pegadíssimo, hein? Com 400 anos de CS, num armado desse, capacete e famas, ele imaginou que a Legacy não ia vir formada, podia ter Galil, né? Mas olha só o resultado ali da banana, meu amigo. Olha só esse Sense, é um bêbado jogando ali. E aqui o push meio. O que, que aconteceu nesse round? Fomos amassados por aqui, hein? A WP da Moreta, ela deixa ali a rotação, né, do segundo jogador. E olha só, o Lato pegou a eliminação, o Bartinho acaba sendo pescado, apareceu ali o Sense. Mas meio que numa passagem estabanada ali da Legacy ali em direção ao mundo 7 da B, né? E acabou agora... saindo cara. É que depois que conquistou ali a parte da carroça, né? O famoso carro. Não. Beleza! Assim, tá ótimo. Aí eu gosto, Cacanito! Que pinada ali, o Jake! Levou o primeiro, levou o segundo, tá fazendo milagre aqui dentro do bombsite. Olha só essa movimentação! Cozeira Pune vai tentar buscar um embate aí, o Nauk fecha a conta 6x4 por um instante. Ah, então, 12ª rodada aqui, o 7x5 seria bom tamanho, hein? Chegou agora a trocação, trabalho do mal.
Abre espaço, abre o pixel, conseguindo buscar então ali o primeiro, a parte ali já tá no chão ali o Sense. Molotov pra tirar ali o Jake continua brigando, agora vem ali o pezinho, mais um pouco antecipado, o Nex vai perdendo a trocação e aqui o Dumal faz mais uma vez o refrag e conquista ali o espaço, né? Importante ali manter esse domínio, tá? Usar um dos players pra tentar fazer de novo uma play dupla. Eles vão tentar o redomínio, vem pra cima, olha só, aqui tá a play, mas aí deu tudo errado! Bom trabalho da equipe da Legacy, tava pronta ali esperando o erro do adversário, agora é se juntar e tentar executar um move só, hein? Não, quem vai fazer uma aposta. Já recuou um pouquinho. Olha onde tá o Estico, hein? Tenta brigar, o Estico já tá ali pelo apartamento ganhando informação lá sobre o bombsite da A, né? E agora chega o Smoke, ele fecha o pixel. Espera ali, vem o HE pra cima dele. Na sambadinha ali, errou o disparo aqui, o Nauk. Pressiona ele, a posição de lado do Martin finalizado, ele busca o segundo também. Aí a WP vai fazendo o trabalho, mas aparece com o Dizera. Finaliza, 2 contra 1, agora sobra Chico pelas costas. É o momento que a Legacy planta, C4 espera ali o adversário. Vem pra cima que o Chico vai tentar fazer a abertura, ainda a trocação do Lato. A virada no 7-5. E a Legacy deixa tudo em aberto pra segunda metade. Pistol meio, agressivo, pra chegar agora, olha, surprise, surprise, chegou do mal, chegou do mal! Duas vezes aí, perdeu o Nex lá pela banana, veio o Chico. Chico, se colocar a cara no rato, pode ser perigoso, agora chegou a trocação, levou mais um, agora a trocação fica favorável pra equipe da Apex com o Chico ali pelo rato, hein? Na trocação agora, longa distância, o Lato finaliza mais um, sobrou apenas aí o Jake que pegou a C4 e meteu o pé, hein? Foi embora, falou, eu vou plantar lá no bombsite da B. E ele tem utilitário, que é, tem Molotov pra atrasar o redomínio banana, sabe que a galera vem por ali. E tem até o Smoke pra poder bloquear. É trabalhando a calma, tá? É trabalhando a calma. Chegou, vamos ver, tem que se organizar, são 2 jogadores. Agora a flash vem, estoura pra cima! E aqui é nosso! Bom trabalho do Coldzera, 6º ponto, pistol da segunda metade, vai pra Legacy. Que pistol que faz a Legacy, 4 players pelo meio, já mostrou bastante pra Apex o estilo que eles gostam de jogar nesse mapa do inferno. Agressividade. É, tá tão fácil assim não, agora passou. Tentou ali contornar, essa distância aqui é melhor pra M4 do Coldzera. Pega a eliminação, agora vem pra cima e tá miado. Chegou, tentou buscar a passagem, Coldzera dá adeus ao round. Aqui o Jake vai vencendo, então a trocação contra o Nex. Mas vai aparecendo aqui pela base do mal. São 2 eliminações, pediu auxílio. Granadinha deixada, aqui o Lato dá o auxílio. Muito bem! Aí tá demais, a Legacy joga junto, joga bonito. Chegou aqui o Estico sozinho contra 3 jogadores. E aí vai tomar o engage, já tem informação. A Molotov vem no posicionamento, ele vira de costas e aqui é nosso. 7-7, tá tudo igual. Coração aqui, hein? Ai, meu coração. Coração com 2 S. Coração. Coração. Olha o Nex. Chegou. Bom trabalho, Necão. Aí mostrou e ensinou ali pro Chico, hein? Granadinha por igual a flash. Então já ganhou essa informação. O Coldzera desceu ali da parte do tapete. Tem agora a movimentação. Chegou ali o Bartinho abatido. Coldzera chega também. Passou o primeiro, eliminado. Aí o bom trabalho do Lato. Apareceu pela biblioteca, finaliza 2. Cacanito atrasado. E aí, meu amigo, você vai peitar o Coldzera. Vem pra cima, Cacanito. Vamos ver o que ele arruma. 30 segundos aí no relógio. Ele vai partindo pra cima, faz a abertura. E agora já viu. Vai tomar o engage. Levou o primeiro aqui o Cacanito. Bela bala pra cima do Lato. Ele tá procurando o Coldzera no da cara, e aqui o Coldzera fecha a rodada! 9-7, ponto pra gente! Vai que, né? Que beleza, hein? Ai, boa flash! Não, não, nossa, aqui o resultado é muito bom! Ué, meu tá amigo, ótimo. O que, que aconteceu nessa entrada? Chega pela A, e aí vai tentando brigar. Ai, tá pinando um pouquinho, Coldzera do céu! Chegou agora o Nex, finaliza ali o primeiro, não conseguiu, mas miado. Tá todo mundo ali, o avanço vem pra cima aqui, o Sense vai tentar a trocação e aqui deu Lato, já pega o abate, agora vem pra cima, tem jogador no cemitério, ele saca a granada, e aí pegou a informação, mas já perdeu o Chico, agora o Jake dentro do bombsite, vem pra cima, passou de lado aqui o Nex, e agora vem o Lato pra fechar o round! O round vai pra Legacy! 10-7 no placar, Nessi! 10-7 agora sim, round foi pra garantir um 8º ponto lá na vertigo. Olha o mal, chegou, botou pressão, redomina ali o espaço muito bem, hein? Esse é o momento, hein? E agora chegou. E queimou!
O ponto da carne tá encarbonizado ali, hein? E eles não têm informação que tem mais um jogador pelo NiP. É, vamos ver. O segundo tá escondidinho, tá só esperando ali a passagem ali, o Coldzera. Enquanto ali os dois jogadores se juntam ali pela parte do Xuxa e agora vem pra cima. O Coldzera aparece já finalizando o Chico e tá preso aqui o Nauk. Na trocação do Nex! 11º ponto. Vamos lá. O Pex aí vai agressivando, vem chegando ali pelo tapete. Agora aqui é o posicionamento ali do Coldzera, que vai manter ali a ordem. Entra pra ali no Bombsite, são duas eliminações. Ele arrasta o spray, olha só o Cold! Aí fazendo estrago, o Chico vai buscando a morte, olha só o perigo. Nauk ainda conseguiu a eliminação, mas apenas 22 de vida pra ele. Vem de House Pop sim, Apex, vai dar certo. Claro que vai dar certo. Meu amigo, ó, C4 tá lá dentro do Bombsite, você tem uma escolha. Você tem que passar pra lá e voltar. Ou guarda... Ou você vai ali pro caminho da morte, tá? E ele vai pro caminho da morte! Toma o bate! São 5 rounds pra mandar Apex pra casa nesse Teras! A rodada dando início, a gente vai de carona agora! Esse empate ali pela parte da banana que começa ali muito acentuado e o trocação do Mal já levou o Cacanito! Já tá no chão também ali do Mal, insistiu na trocação ali, acaba perdendo a trocação pro Jake, né? No meio da Smoke, no meio ali... O desespero, literalmente, da equipe da Apex. Apex aí já tá avançado. Vai quebrar o NiP agora. Tem aí o Sense, passou de lado. A batida aqui pelo Nex, já consegue buscar vantagem pela bala pra cima do Jake. Aí, meu amigo. Vem agora, olha só, ele vai ver primeiro, o Chico não viu. E abertura, viu agora. Partiu. Agora o Nauk sozinho. É o último jogador, você está totalmente rendido. A Legacy resiste mais um dia aqui no Major. É isso. E aí, curtiu o vídeo? Espero que você realmente tenha gostado do vídeo. Não se esqueça, se inscreve, deixa o like para trazer mais conteúdos como esse. As estatísticas do jogo vou deixar aqui em cima, caso você queira, pause e analisa. Fechou? Te espero no próximo vídeo. Valeu, falou, fui.